Meu filho não come. Se o seu filho tem entre 1 ano e meio e 3, você talvez esteja passando pela fase temida da mini adolescência. Esse assunto é tão retratado, é tão comum, inclusive, que muitos estudiosos têm chamado essa fase entre 1 ano e meio e 3 de mini adolescência. O que significa isso? É a fase onde a criança está começando a compreender o corpo dela, ela começa a entender que ela tem a autonomia dela, ela está na fase do desfralde, às vezes ela está entrando na creche, numa escolinha, às vezes ela está ganhando um irmão. É um período meio crítico do desenvolvimento humano que coincide, inclusive, com o que alguns autores chamam de Terrible Two. Que na verdade eu nem gosto muito desse nome, porque eu não acho que nenhuma fase seja terrível dos nossos filhos. Eu acho que são fases que a gente tem que se preparar para ela, para cada uma delas. E se o seu filho está nessa fase, a primeira coisa, uma das primeiras coisas que ele começa a fazer é recusar alimentos até que às vezes eles amavam. Então você tem uma criança que de repente pegava a florzinha de brócolis e comia com todo o amor do mundo, e do nada ele pega esse brócolis e senta na sua cabeça. Ele não quer, ele passa a odiar o brócolis, ele passa a odiar os momentos da refeição. Ele começa a fazer birras. E tudo isso pode acontecer ou não com algumas crianças nessa fase que a gente chama tanto de mini adolescência. Então, o que a gente tem que ter nessa fase, primeiro, é saber, como eu já disse em outro vídeo aqui do meu canal do YouTube, corre para assistir esse vídeo também, que a fisiologia da criança muda de acordo com cada, idade e que depois de 1 ano eles tendem a comer menos. Isso é natural. E o que a gente quer é que ele coma menos, mas de maneira saudável, alimentos muito nutritivos. Então, entenda que ele não precisa comer tanto quanto. Quanto talvez você acha que ele precisa comer. A segunda coisa que é muito importante nessa fase é manter-se equilibrado. O que acontece é que muita mãe fica enlouquecida, muita avó fica enlouquecida, muito pai fica enlouquecido ao ver que a criança, parece que a criança está desafiando a gente o tempo todo, parece que ela não quer comer para chantagear a gente, para implicar mesmo com a família. E aí, quando a família demonstra que ela fica transtornada, desnorteada com isso, a criança tende a fazer mais, você acaba reforçando esse comportamento negativo, porque às vezes ele só quer chamar a sua atenção. Às vezes é uma fase que ele está enfrentando com dificuldade, ou porque ganhou um irmão, ou porque está mudando tudo, ele está irritado com isso, por isso esse nome de adolescência, e aí ele usa a comida como uma forma de chamar a atenção da família. Então, manter-se equilibrado e fingir normalidade, mesmo que você esteja a ponto de arrancar os cabelos, é muito importante. Não comente sobre esse assunto na frente dele, deixe, haja com naturalidade, continue incentivando os alimentos saudáveis, não comeu tanto quanto você gostaria, ok. Vai vir a próxima refeição saudável. Tome cuidado com isso. Não saia gritando, nem atendo o telefone dizendo: Mamãe, ele não comeu. Mãe, ele não come. Gente, eu tenho mães no consultório que ajoelham pedindo o filho para comer. Não faça isso. Não faça isso. Deixe o seu filho entender que comer é algo fisiológico e natural para o desenvolvimento dele. Ele não precisa comer para te deixar feliz. Não diga isso jamais a ele, porque senão você vai estar ensinando a chantagear as pessoas com a comida. Comida não é moeda de troca. Assim como ele não precisa ganhar parabéns, nem um brinquedo, nem nada que está em moda porque ele comeu. Porque ele precisa comer não para te agradar. Ele precisa comer para se nutrir. Equilibre-se, ensine isso ao seu filho. E uma terceira dica que é muito importante, se você tem um filho na mini adolescência, é: não tenha porcarias em casa, não tenha guloseimas em casa. A gente pede para não dar açúcar nem industrializados para criança até os 2 anos, mas a partir desta idade a gente também não deve ter porcarias dentro de casa. Porque se o seu filho é um mini adolescente e ele sabe que a qualquer momento ele pode atacar um pote de biscoito doce, ele não vai querer comer em hipótese nenhuma. E aí isso vira um círculo vicioso. Porque você viu que ele não comeu, você dá o biscoito, daí ele não come para ganhar o biscoito e ganhar aquele iogurtezinho que ele tanto ama, daí ele não come e você vai perdendo, e aí ele passa a ser uma criança que só come porcaria. Às vezes, só toma mamadeira. Dependendo da idade, a criança não deve mais tomar mamadeira. Então, tem crianças que não comem e que tomam 5, 6 mamadeiras ao longo do dia e que tem toda a sua necessidade calórica abastecida em mamadeira, e aí a criança não vai comer mesmo porque ela está nutrida. Ela está com calorias o suficiente, só que é uma fase que ela deveria estar comendo. Essa questão da necessidade da mamadeira.
cadeira é um vídeo que a gente tem que fazer à parte só sobre isso. Isso é individual, quem deve te orientar é o profissional que te acompanha, o nutricionista materno-infantil e o pediatra da criança, porque em todas as fases da vida ela precisa ser acompanhada sim por um pediatra, sempre. O pediatra é o nosso aliado nessa luta e é o seu aliado, mamãe. Eles que devem acompanhar e dizer o quanto eles precisam, mas é muito comum a gente pegar no consultório crianças de 1 ano e meio, crianças de 2 anos, às vezes até um pouco mais, tomando excesso de mamadeira e não comendo. Então a gente precisa puxar as rédeas dessa história para que lá na frente ele não se torne de fato uma criança seletiva. Gostou desse vídeo? Então compartilha, se inscreva no canal e saiba que eu tenho um e-book específico sobre o Meu Filho Não Come. Vou deixar a descrição aqui, o link na descrição para vocês. Compartilhem, porque essa missão é nossa e a gente precisa fazer com que os nossos filhos se desenvolvam bem e saudáveis. Essa é a nossa missão. Um beijo!